Então, irmãos, aqui nós temos notícias interessantes. A primeira delas é que tem os navios do Irã, petroleiros, navios com petróleo do Irã que está indo para a Venezuela, irmãos. E os Estados Unidos estão monitorando esses navios e está, tipo assim, querendo tomar alguma atitude, alguma ação para esses navios petroleiros não cheguem na Venezuela. A Venezuela está bancando em ouro pro Irã esse petróleo que está chegando. São 5 navios do Irã chegando então na Venezuela e tem ali os destroyers americanos ali já rondando o Caribe ali na Venezuela e já estão pensando em tomar alguma atitude para esses navios não chegarem na Venezuela. Outra notícia também preocupante é a questão da Jordânia, falando que pode haver um conflito massivo contra Israel, se acaso Israel considere então anexar ali Samaria, entre outros lugares da Jordânia, para Israel. Assim como disse a profecia de Jesus, irmãos, a profecia do Messias, aqueles que estiverem na Samaria, irmãos. Então, aqui se coloca essa profecia porque Israel está tentando anexar Samaria. Entendeu? E isso faz parte do plano de paz do século ali, de Trump e do cheiro dele, irmãos. Então a Jordânia, o rei da Jordânia, tá aí, tipo assim, alertando para um possível conflito massivo por causa dessa região da Samaria, entre outros, e Israel quer anexar com esse plano de paz lançado, irmãos. Então prestamos atenção também nessa situação que está acontecendo ali. Isso é profético. E outra notícia aqui, que câmeras no Rio de Janeiro vão monitorar o povo para não ter aglomerações. Também bem preocupante, digamos assim, né? Mas tranquilo, para quem está vivendo tudo isso, sabe que são apenas as dores, né? Apenas o começo do que está vindo, irmãos. E aqui a última notícia aqui. Iranianos incendeiam túmulos de Esther Emoterkei na Pérsia. Eu já tinha falado isso uma vez, que o Irã, então o próprio governo do Irã, ele queria retirar esse túmulo de Esther e de Mardoqueu lá do Irã, que tem um túmulo bíblico lá. Eles queriam tirar esse túmulo e agora diz que foi então vandalizado esse túmulo de Esther lá no Irã, irmãos. O diretor nacional da Liga Antidifamatória, Jonathan Kramberts, anunciou na sexta-feira passada, desde Berlim, que os túmulos dos judeus Esther e Mardoqueu no Irã, na antiga Pérsia, foram incendiados, irmãos. Então fica aqui também esse alerta contra esse incêndio que aconteceu ali, irmãos. Então eram essas notícias de hoje e espero contribuir para vocês aí. É um ponto.